Salve galera, aqui Cacá Safiotti e você está no canal Música e Ideias. Vamos lá, eu estou gravando hoje na virada do dia 23 para o dia 24, mas ainda está valendo aí, né? Comemorando a data, uma data simbólica, mas foi criado, pelo que eu entendi aqui no Brasil, eu dei uma olhada na Wikipedia, do dia do baixista, né? Dia 23 de junho. E aí eu quero principalmente mandar um grande salve, um grande abraço pro pessoal dos grupos de WhatsApp dos baixistas, que eu acabo interagindo, postando conteúdo, um pessoal bem bacana, né? A gente troca muita ideia aí. Em especial, eu queria mandar um abraço aí pro Gustavo Rezende e o Ronaldo Diniz, que eles são lá do canal, vamos lá, do canal Baixistas e Bateristas, na verdade é o contrário, Bateristas e Baixistas, tá? E tem outros grupos no WhatsApp aí que falam do assunto também, o Top Bass Brasil, esse grupo eu sou administrador. Galeria dos Graves, a galera aí, pessoal do grupo Baixistas, o grupo pessoal no WhatsApp Bateristas e Baixistas, que eu já falei. Bass no WhatsApp, é um outro grupo aí de baixistas também no WhatsApp. E outros grupos que eu também sou administrador aqui, o Violão e Guitarra e Música Aprenda Mais. Tá legal? Então fica aí um grande salve aí, um parabéns aí para os baixistas no nosso dia aí, dia 23 de junho, tá legal? E falando embaixo então, o assunto hoje vai ser relacionado a escalas, tá? Basicamente a gente vai falar dos 5 desenhos que a gente costuma chamar de CAGED, tá? Esse CAGED vem das siglas, né? Do C, Dó, A, Lá, G, Sol, D, Ré, e não, E, Mi e D, Ré, tá? Isso é uma sigla que vem quando a gente constrói 5 desenhos diatônicos, principalmente na guitarra, eles formam shapes que tem a ver com esses nomes desses acordes aí. E a gente usa isso no baixo também, tá? Então são 5 shapes que a gente utiliza e eles se repetem no braço. Eu vou mostrar um pouquinho disso para vocês hoje, tá legal? Bom, antes de falar desses 5 desenhos, vamos pensar então na questão da distribuição de tons e semitons dentro de uma escala maior, tá bom? Então vamos lá, como dizia meu grande professor na faculdade de música, vamos no tom da praça, como dizia o Gogô, meu professor de harmonia, vamos no tom da praça, Dó maior. Legal. Então em Dó maior, nós temos aqui, ó, vamos começar desse Dó aqui. Então eu vou ter meio tom entre o terceiro e quarto grau e entre o sétimo e oitavo. É a distribuição de onde estão os semitons de uma escala maior. Então, de Dó para Ré, primeiro e segundo grau, um tom. Ré para Mi, um tom, né? Segundo para o terceiro. Terceiro para o quarto grau, meio tom. Mi para Fá. De Fá para Sol, um tom, né? De Sol para Lá, um tom, do quinto para o sexto grau, de Lá para Si, um tom, e do sétimo para o oitavo grau, meio tom, Si, Dó, meio tom, tá? Eu fiz essa escala de Dó maior numa única corda, aqui, ó, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Só que a gente pode distribuir essa ideia circular de Dó até Dó e estendendo, seguindo para Ré, para Mi, né? Ou que vem antes de Dó, Si, Lá, Sol, dentro de regiões. É isso que a gente vai ver aqui. Então, por exemplo, trabalhando uma situação particular, que são cordas soltas. Então, estou começando do Mi aqui, tá? Então, eu teria Mi, depois de Mi, né? Mi solto, Fá, meio tom. Eu tenho Fá aqui. Depois Fá para Sol, um tom. Aí, eu não vou seguir mais continuando notas na corda Mi. Eu vou procurar notas na corda de baixo. E eu já tenho um Lá solto aqui. Lá, Si, Dó, né? Já procuro notas na corda de baixo. Ré,
Mi, Fá, já vou para a corda de baixo, Sol e Lá. Então eu tenho um desenho aqui em particular que é com cordas soldas. Beleza, tá legal? Agora vamos pensar uma outra região. Eu pensando neste Dó aqui, tá? Então eu tenho Dó aqui, vamos lá. Dó, Ré, vamos seguir para a corda de baixo aqui, ó. Já tem um Mi aqui. Fá, Sol, Lá, Si e Dó. Voltando. Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Só que eu tenho notas mais graves para trás desse Dó aqui. Eu tenho Si, eu tenho este Lá e eu tenho este Sol. Tá? Então, qual é a grande aplicação disso? A grande aplicação é que esses desenhos possuem notas de referência, trabalhando com uma referência do dedo da mão esquerda que eu estou utilizando e da corda. Então, a referência desse desenho aqui é dedo 2 na corda Lá, em cima da fundamental do tom que a gente está trabalhando, que no caso aqui é o tom da praça, que é o Dó maior. Então tá aqui, ó. Então, olha aqui, se eu, né, reproduzindo essa sequência: Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Agora a sequência dos dedos, né? 2, 4, 1, 2, 4, 1, 3, 4. Voltando. Então, com o dedo 2 aqui, né? Se ainda fizer 2, 1, 4 e 2. Se eu repetir essa digitação, mas com o dedo 2 na corda Lá em cima de outra nota, eu vou estar tocando em outra tonalidade. Por exemplo, aqui, que é uma nota Mi. Se eu repetir essa digitação que eu acabei de fazer ali, eu estou tocando em Mi maior. Mi maior. É? Se eu pegar e repetir isso, por exemplo, aqui, na décima casa, aqui é uma nota Sol. Vou tocar em Sol maior. Ó, Sol maior. Tá. Então, deu para entender, né? Agora pensando de novo em Dó maior. Então eu fiz esse desenho aqui nessa região, que é dedo 2 na corda Lá. Então é o primeiro desenho que não é um desenho particular, que não tem uma situação particular de cordas soltas. Então eu tenho isso aqui. Aí eu posso continuar no braço com outras combinações, ó. Depois eu posso ter aqui. Depois aqui. E depois aqui. Tá? Então essa é a ideia, é isso que eu queria mostrar hoje. Você tem um material de 5 desenhos, né? Cada desenho tem uma referência. Hoje eu mostrei para você a referência do desenho que tem o dedo 2 na corda Lá, certo? Mas eu tenho 5 desenhos. Tem ainda uma situação que no baixo dá para aplicar, mas é mais usado por guitarristas, que a gente tem 7 desenhos quando a gente utiliza 3 notas por corda. Por que no baixo a gente não utiliza tanto? Porque às vezes a gente tem uma distância grande aqui entre os dedos, mas dá para fazer. Por exemplo, aqui, né? Aqui eu comecei aqui do Fá, né? Toda vez que eu tenho 3 notas por corda, eu vou gerar 7 desenhos diferentes. E aí tem um outro macete que é muito louco, mas esse conteúdo eu estou guardando mais para frente para vocês aí. Tá legal? Espero que vocês tenham gostado da aula, aproveitado, né, esse conteúdo. E cara, está assistindo isso aqui, está sendo significativo para você? Compartilha aí com seus amigos aí, dá um joinha no canal, se inscreva. Tá legal? Vamos ajudar o canal Música e Ideias crescer aí. E é isso aí, vamos ficando por aqui hoje. Eu sou o Cacá Safiotti, você está no Música e Ideias e até uma próxima. Valeu!